Olá, gente, tudo bom? Sejam bem-vindos ao canal para mais um vídeo, mais um tema. Prazer estar aqui com vocês, gravando os temas que vocês pedem. O que que a gente vai trazer neste momento? Jay é mãe, Demetrius Demi tem projetos sendo pensado, estudado para o próximo ano de 2024, que 2023 vai ficar meio difícil, né, gente? Mas vamos ver se existe alguma coisa. Realmente em pauta, realmente sendo pensada de forma objetiva, séria, para eles, para o ano de 2024, vamos saber. Então, esse é o tema de hoje, de agora, né, do nosso vídeo. Eu vou falando com vocês. Se você desejar e gostar da proposta do canal, se inscreve, tá? Vem para juntinho de nós. Quero avisar vocês também que o canal tem uma página no Instagram. Hoje mesmo eu fiz uma live lá. Dei uma olhada, tô sempre fazendo live, às vezes eu apago porque as lives geralmente são para as energias né, do momento e passa uma semana, 10 dias eu apago porque fica desatualizado. É isso. Vamos lá, se quiser uma consulta particular comigo, o WhatsApp também tá aí na descrição do vídeo. Vamos ver se existe projetos sendo pensado, elaborado, estudado para o ano de 2024. Para Jay e Demet juntos no mesmo projeto. Porque separado, com certeza, eles devem ter, né? Vamos ver se haverá projetos para o próximo ano. Vamos cortar. Interessante. Vamos lá. Quatro de ouros, existe sim, tá, gente? Algo aí sendo pensado. Nossa, as estrelas, uau, que legal! Sim, existem sim projetos sendo pensados, mas nada definidos, tá? Dois de ouros fala de negócios, de harmonia, ó, negócios, harmonia, ou seja, estão buscando um consenso. Então, é uma coisa que está sendo pensada. Há um convite, Cavaleiro de Ouros, tá? Algo bem legal aqui, um trabalho bem estruturado, bem, né? Vão ser bem pagos, muito bem pagos, tá? E aqui me diz que será um grande sucesso, tá? Porém, eles ainda não definiram, estão vendo aí as possibilidades, discutindo ainda algumas possibilidades. O que a gente pode ver é, vamos ver se a probabilidade, né? A possibilidade realmente de deles aceitarem e deles acertarem. Qual é a tendência, Tarô? Demet e Jan vão conseguir ajustar esse pedido, esse trabalho? Vão conseguir e vão aceitar? Sim ou não? Vão fechar esse trabalho, né? Vamos ver se eles fecham esse trabalho. Vamos ver. Jay e Demet fecham. As de ouros. Rainha de espadas. A Demet muito preocupada com. Aí, tá vendo? É exatamente o que eu tô pensando. Eles, olha só, vou ser bem, bem sincera para vocês. Eu vejo que a Demet, principalmente a Demet, ela acha que fazer um par com o Jean ou fazer um trabalho com o Jean, ainda que eles não sejam par romântico, né? Porque eles podem trabalhar em alguma coisa e não serem par romântico, né, gente? Não necessariamente serão par romântico. Mas aqui me diz que a Demet. Ela tem muito medo de reforçar essa torcida, né? E as pessoas cada vez mais ficarem tomando conta da vida deles, né? Eu vejo ela desejando desvincular um pouco a imagem deles como parceiros de trabalho, né? Aquela coisa meio assim, tá? Então eu vejo que não está certo, muito provavelmente isso não será. Ela prefere algo novo, algo diferente, algo
que não reforce o passado, que não endeuse o passado, que não eternize, né, ela e Jean, para que, né, ela possa ter uma carreira solo e ele também. Então, eu vejo muito isso partindo dela, tá? Deixa eu ver aqui o que Jean acha, né? E Jean, o que que ele acha? Jean concorda? Jean tá bem no pensamento com a Demet ou não? Porque aqui saiu muito a Demet, tá? Existe uma resistência da parte de Demet por isso, tá? Não que ela não gostaria, não gostasse, não gostaria. Olha, também enforcado, tá? O passado, lá, o julgamento, o passado. Olha, O Jean, ele acha assim, eu tô tirando minhas cartas, mas eu vou explicar. E sai o Jean no final. Assim, o Jean, ele já é um pouco mais flexível em relação à história, tá? É mais uma questão de Demet, mas ele também entende o lado dela, ele também entende as colocações, tá? Então, eu acho que a decisão fica mais pro lado de Demet, tá? Vamos fazer assim, vamos olhar. Que ainda tem alguns meses para chegar até o final do ano, então muita coisa pode acontecer, muita água vai rolar debaixo dessa ponte. As energias podem mudar. Vamos olhar assim, em janeiro de 2024, a gente vê se Demet continua nesse pensamento, nessa energia de achar que é um trabalho entre os dois, novamente vai reforçar muito essa questão que une a imagem dele com a dela, né? Ela achava melhor eles daqui para frente só voo solo, né? Por conta de tudo que já houve no passado, né? Dessa coisa dos fãs, né? Ficarem muito ali, né? Jean e Demet, Demet e Jean. Mas vamos aguardar. A Demet é mais determinada nesse sentido. O Jean, ele entende, ele também concorda com isso, mas ele não é assim tão enfático, né? Ele acha que ele é mais flexível aí nessa história, tá? Então, aqui sim, tem um projeto sendo pensado, nada ainda fechado. Veja um pouquinho de resistência da Demet, tá? Mais da Demet do que do Jean, por conta disso, de ligar mais uma vez a imagem dos dois, tá? É isso, mas vamos aguardar. A gente refaz, atualiza esse tema mais pra frente. Beijo, tchau, tchau.